Grande sucesso mesmo a edição de Birigui do Companheiro, evento pet do nosso SBT interior. As atividades atraíram milhares de pessoas nesse domingo. Dá só uma olhada no que rolou. Teve cãozinho na coleira, no colo e até de fantasia. Teve também filhotinhos conquistando corações e ganhando um lar. E muitas brincadeiras. Tudo isso na programação do primeiro Companheiro, promovido pelo SBT Interior, em parceria com empresas e entidades de Birigui e região. É um evento que promove um pouco mais de cidadania para a população de Birigui, né? Essa parceria entre o SBT e as entidades da cidade traz um pouco mais de conscientização sobre a adoção consciente do pet, né? Hoje um dia, assim, um domingo, com o intuito de trazer a família, com a interação da família junto com o animal, então estamos aqui para prestigiar esse evento. A maioria das famílias tem um bichinho em casa, né? E considera parte da família. E o Companheiro, ele vem para agradar a família e o bichinho. Então é um dia em que você traz o seu animalzinho, você encontra com o animalzinho do amigo, do vizinho, né? E todo mundo fica aqui numa festa para o cachorro. E que a família ganha de quebra, né? Festa boa tem de ter comida e refrigerante. Melhor ainda se for de graça. Um evento como esse na cidade de Birigui atrai um público para a praça, né? Reúne uma concentração legal de pessoas e essas pessoas elas se enturmam, se interagem com as apresentações que aqui estão acontecendo, né? Com a distribuição gratuita de vários brindes. Mas como o dia é deles, também teve brinde para os cãezinhos. A administração municipal foi representada pela primeira-dama, que participou ao lado da filha e da cachorrinha Mel. É um momento mágico onde as famílias com seus animaizinhos trazem aqui para o momento de lazer, divertimento com a família e seu animalzinho. Tanta gente reunida é uma boa oportunidade para orientar sobre os cuidados com a saúde dos pets. Um trabalho realizado pela Associação Anjo Animal, que também resgata e promove a adoção de animais abandonados. A pessoa tem que adotar um anjinho, mas tem que saber que tem que ter responsabilidade pela vida dele, pela saúde dele, pela alimentação dele. Então, por isso dá orientação, né? Para poder orientar as vacinas, a alimentação e tudo mais. Durante o evento, diversos concursos agitaram o público, como o maior e o menor cão e até o mais simpático. Difícil é escolher apenas um em meio a tanta fofura. E mesmo quem não subiu ao palco, curtiu bastante a festa. A gente quis trazer ela mais para passear mesmo. Tá valendo a pena, é gostoso. Ela quase ganhou o porte médio, né? Então tá valendo. É a família inteira, a gente gosta bastante de cachorro. São todos irmãozinhos, esses que são de sangue mesmo, essa é adotada. Tá maravilhoso, tá gostoso. E ele está aproveitando bastante. Mas a atração principal ainda estava para chegar. O cantor Nicolas Torres, o Jaime do Carrossel, arrancou aplausos e recebeu o carinho de fãs de todas as idades. A repercussão, acho que o carinho dos fãs é o melhor que a gente pode, nós como artistas, podemos receber, né? Porque a gente faz o trabalho para eles, assim. Eu não sou nada sem os fãs, eu agradeço muito pelo amor de cada um. E a festa tá maravilhosa aqui, tá cheio de gente, vamos cantar bastante, fazer uma festa bem linda e se divertir muito, que o dia hoje promete. Você é a roda gigante, o anão elefante, o índio cowboy. Birigui abraçou de verdade o evento. Muita gente vindo falar com a gente, com os organizadores, com o pessoal do SBT, agradecendo a iniciativa, falando pela primeira vez tem isso na cidade tão grande que nem Birigui. E só tem a agradecer pelo carinho e até a próxima edição. We'll be right back.